Olá, os amigos que acessam o canal, aqui é o Adi. A gente tem mudanças aqui no Agizero, atualizo de vocês. Agizero é a conta do Banco Safra, tá? Apesar que eles terminaram lançando um aplicativo do Banco Safra mesmo com a conta deles, que aqui a diferença daqui é que tudo é gratuito, tá? Lá no outro aplicativo, a conta deles é boa também, tá bem bonitinho. Lá no outro aplicativo, que é do próprio banco, sendo digital, você paga taxas lá, tá? Aqui não, aqui é tudo gratuito. O cartão e a conta e a abertura da conta é gratuito, tá? Então, quem não quiser pagar nada, quem quiser a conta totalmente gratuita, faz aqui do Banco Safra. Lá para mais tarde, falta só 1.400 visualizações para eu completar 6 milhões, para eu completar mais 1 milhão e na minha promessa de comemorar com vocês. Aí eu vou tomar um champanhe aqui com vocês e agradecer a vocês, que é uma promessa que eu tenho. Mais tarde está se cumprindo. Mais 1 milhão de visualização. Falta só 1.400. Daqui para mais tarde chega esses 1.400 visualizações para completar. Então, lá para mais tarde eu comemoro com vocês. E outra coisa dizendo, eu tenho parceria com o PagBank. Quem quiser alguma máquina do PagBank é só clicar nos links que eu boto, executar sua compra e ser feliz. Moderninha Smart, com câmera na frente, câmera atrás, flash LED, Moderninha X também. Eu também tenho parceria com o Mercado Pago. Então, quem quiser alguma máquina do PagSeguro é só clicar nos links. Eu também tenho parceria com o C6 Bank, maquininha de cartão de crédito C6 Pay, tá? Quem quiser comprar essa máquina, que o C6 Bank não vende, mas através de um representante comercial, o Elton, um abraço. E a gente fez uma parceria e estou vendendo as máquinas com ele aqui no meu canal, só que com uma promoção diferente, porcentagens bem mais baixas, que você comprando no aplicativo mesmo do C6 Bank, você não consegue essa porcentagem, tá? Quem quiser, aproveite. Breve, breve a minha tá nas minhas mãos e eu farei o unbox da minha, tá? Essa máquina vai ser 12 parcelas de R$ 34,90. Você nem vai pagar no cartão de crédito nem no boleto. Você vai pagar ela conforme você for passando os cartões do cliente. Quando chegar na data de pagar, ela desconta de algum cartão que você passar o crédito do seu próprio cliente. Se caso você não faça nenhuma transação no mês, aí você passa um cartão seu. Ou você faz o crédito ou o débito do seu próprio cartão, tá certo? Outro detalhe é, se você passar 5 mil, você não paga os R$ 34,90 em cada mês que você conseguir passar 5 mil de crédito. Lembrando que essa promoção é válida para quem ficar com o combo, com a conta do Banco C6 junto com a máquina, que você também pode ter a conta com o cartão de crédito, etc. Tudo claro que você tem que estar com o nome limpo para você ter o cartão de crédito da conta. Mas a conta, se você tiver com o nome no SPC e no Serasa, você ainda pode ter a conta. E a máquina você pode ter também, tá? A máquina, ela é comprada direto com o C6 através de Welton, tá certo? E ele vai pegar seus dados de envio para mandar para o seu endereço a máquina, o número da sua conta para ligar a máquina à sua conta. É feito até teste para ver se a conta recebe o TED da máquina e tudo direitinho, não tem problema. Você vai ver, já várias pessoas comprou, pode comprar que é seguro. O link eu deixo aí e você vai comprar direto com o Welton no WhatsApp, tá certo? Só com ele, tá? Não faça com ninguém. E eu tenho parceria com o Mercado Pago. Quem quiser alguma máquina do Mercado Pago, é só acessar o link que eu deixo no canal e executar sua compra e ser feliz. Mercado Pago, Ponte Smart com câmera na frente, câmera atrás, sistema operacional flash LED, máquina show de bola. É isso aí. Se inscreva no canal, dê uma joinha mais tarde. E quando eu completar esse 1 milhão e 400 visualizações, estarei comemorando com vocês no vídeo. Tchau, tchau a todos. E obrigado a todos que compram as máquinas no meu canal. E obrigado a todos que viu o comercial que você ajuda o canal. Obrigado.